É isso aí, meus amigos, trazendo para vocês aí mais uma vez nosso poderoso e riquíssimo adubo feito, constituído aí da água de arroz. Hoje nós vamos utilizar aqui na nossa roseira. Alguns inscritos me perguntou: Daniel, como eu vou utilizar? Quantos por cento desse litro eu vou utilizar nas minhas floríferas? Meus amigos, eu vou mostrar para vocês duas floríferas aqui. A primeira é a nossa roseira. E depois eu vou mostrar uma rosa do deserto, no qual vocês vão entender aí como é que é feito o processo. Depois de ter triturado aí o arroz, né, como eu ensinei em vários outros vídeos, triturar o arroz no liquidificador, um copo desse aqui, ó, de 250 ml, você vai encher ele de arroz, colocar no liquidificador, triturar, colocar nessa garrafa de 2 litros, completar de água e depois deixar descansar de um dia para o outro. Vai ficar no fundo aí alguns arroz, não tem problema não. E essa água aqui é a poderosa água aí que vai trazer muitas florações para suas plantas, principalmente porque ela é rica em proteínas, vitaminas e sais minerais, meus amigos. Você colocando isso no solo das suas plantas, principalmente das suas floríferas, elas vão ficar maravilhosas o ano em todo. E sem contar que é um grande enraizador, que ajuda no crescimento das raízes aí das suas orquídeas. Muito bom e muito utilizado. Recomendo, assina embaixo. Tem potássio, fósforo e magnésio, apenas exclusivamente usando aí o arroz. Então vamos lá. A proporção que eu utilizo para cada vaso de planta que eu tenho aqui em casa é normalmente um copo. Eu pego um copo desse aqui, ó, de água, jogo em volta e, consequentemente, a sua planta já está adubada aí, pronta e preparada para ser utilizada. Vamos abrir essa garrafa. Vamos abrir aqui de forma tranquila. Já misturamos aqui nosso adubo. Vamos colocar aí no copo. E pronto. Supimpa, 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 supimpa. Tá feito o nosso adubo aí, riquíssimo em potássio, fósforo, magnésio, fora os outros sais minerais e vitamina também do complexo B. Você vai pegar esse copo aqui, ó. Sensacional, maravilhoso. E vai jogar aqui, ó, bem no pezinho da sua florífera. Fácil. E muito prático. Agora nós vamos encher mais um copo, porque nós vamos ali na nossa rosa do deserto fazer ela se desenvolver muito bem usando esse rico adubo em vitaminas. Isso aqui é ouro, meus amigos. Podem fazer em casa, depois vocês me contam aí que vai dar muito certo. Vocês estão vendo aqui que caiu sobre as folhas, não tem problema nenhum, viu? Esse adubo aqui não queima as folhas das suas plantas, vai ficar salvo aí de perder seus exemplares. Agora vamos mais em uma maravilhosa aqui, ó. Olha que bacana. Olha que show. Já tá abrindo vários botões aí, ó. Essa aqui é a nossa rosa do deserto. Esse ano já floriu toda por completo. O que nós vamos fazer é vir aqui, ó, na parte de baixo, próxima à batata raiz. Já tá nascendo até floração aqui no finalzinho dela, pé da batata. Você vai pegar esse copo aqui, ó, sensacional, maravilhoso, e vai jogar aqui, ó, em volta, nutrindo bastante o solo dela. Você vai fazer isso aqui, ó, essa adubação suave, leve, muito prática e eficaz, uma vez por semana usando esse copo. Se na segunda-feira você fez, na outra segunda-feira você vai lá e faz novamente, consequentemente usando esse adubo riquíssimo em nutrição. 3 semanas consecutivas, apenas exclusivamente um copo, você vai aguar normalmente, como você sempre fez. Você vai trazer floração e desenvolvimento para suas floríferas em casa. É isso aí, meus amigos. O vídeo é breve, prático para vocês que quer ter plantas com qualidade lindas em casa. Deixa o seu joinha para ajudar nosso canal a se multiplicar. Clique aí em se inscrever, ativa o sininho para nunca perder nossos vídeos e as nossas notificações. Um abraço e fiquem com Deus.